e sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, e galera, bem-vindos a mais um episódio de Port Royale aqui no canal do Aki, mais um prazer vocês comigo. No último episódio, nós criamos duas novas frotas, abrimos duas novas rotas comerciais e quero dar uma olhada nessas rotas novas, né galera? Esses dois caras que foram os caras que eu criei, vamos dar uma olhada no Wolf. O Wolf ele tá fazendo 3 mil por dia e tudo bem, essas novas rotas, não necessariamente eu criei elas para que elas fossem extremamente lucrativas. Na verdade, eu criei elas porque eu quero que elas forneçam os materiais necessários para construções e aumentar a produtividade e tudo mais das cidades, tá galera? Basicamente é isso. Então, o Bullion, ele tá fazendo 3.500 ali, tá bom. O Asp, ele tá perdendo dinheiro, a gente vai ter que ficar de olho nisso aqui, dependendo, a gente vai ter que editar, sim, a rota dele, tá? Eu não quero, apesar de eu querer umas rotas rápidas e tudo mais, não quero rotas que estejam perdendo dinheiro. Gusta Games está fazendo 9.800, uau, Gusta Games está fazendo muito dinheiro, né? Ele é, eu já nem me lembro mais a rota que ele faz, Caracas, Georgetown, aparentemente. E o senhor Fábio Siqueira faz Gibraltar com Maná, fazendo aqui 5.500 por dia. Tá maravilhoso, vamos só despausar aqui, deixar as coisas acontecendo, precisamos de grana nesse momento. Eu estou com alguns navios aqui, ó, fazendo algumas fragatas, que é isso? Requer um ponto de comando. O navio, uau, o comandante ali tem que ter um ponto de comando, pelo menos, interessante. Pra pilotar aquele comboio ali, interessantíssimo. É, realmente tinha isso, galera. Quanto maior a frota, inclusive, mais ponto de comando o cara tem que ter, salve o engano. Ok, vamos aqui em Caracas. Eu quero dar uma olhada aqui como que tá a nossa encomenda. Cadê? Eu não consigo clicar. De encomenda, o cara tá criando aqui, tem mais vários fragatos aqui sendo construídos. Isso tá maravilhoso, isso tá dando uma bela grana mesmo. E eu quero começar a descobrir as novas cidades, tá? E com as novas cidades, galera, eu fiz muito dinheiro, vocês vão entender daqui a pouco. Enquanto isso, vamos ficar aqui olhando o senhor Wasp. O Wasp tá começou a fazer dinheiro, né? Começou a fazer dinheiro. Se ele tá fazendo algum dinheiro, pra mim já tá bom, tá? Se ele se paga ali e tudo mais, pra mim eu já tô feliz com isso. Não quero muito mais do que isso, não. Uma das coisas que eu poderia continuar fazendo seria continuar comprando essas fazendas, maybe. Eu tenho que, eu quero primeiramente dominar esses meios de produção aqui. Aqui tem carpintaria. Não gosto muito deles aqui, não. A carpintaria, ela tá fazendo basicamente nossos móveis, provavelmente, né? E a carne aqui, a produção de mercadoria tá bem restrita porque eu não tenho milho suficiente nessa região. Contudo, vamos até lembrar disso, galera. Milho. Onde eu posso construir milho? Eu não me lembro. Aqui, talvez? Aqui? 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 Uai, eu não posso fazer milho em lugar nenhum? Ah. Bom, isso explica o motivo de eu não estar produzindo. Aqui eu não tenho. Cara, essas cidades não produzem milho. Uau. Nenhuma dessas cidades produz milho, galera. Produz madeira, mas não milho. Tijolos, mas não milho. Não milho também, ok. Deixa eu dominar. Eu quero comprar os tijolos daqui. Mesmo produção de tijolo. Acho que eu já tenho tudo, né? Aqui tem tabaco também. Tem fazenda de hortaliça e tecelagem, ok. E eu quero comprar essas madeiras aqui também em Porto Cabelo. Então vamos puxar aqui a permissão de construção, perfeito. E agora eu quero comprar as madeiras. Cadê? Fundição. Fundição também é interessante. Serralheria faz o quê? Realmente não sei. Espero que seja madeira. Isso aqui é o quê? Cacauau. Não. Fundição eventualmente eu vou querer. Não por enquanto. Mercado, parques, etc. Cara, é só isso? É sério isso? Uau, é só uma mesmo. É só um negócio aqui de madeira. Acho que é pouca madeira. Além disso, aqui tem produção de metal, basicamente. Tá, eu quero cacau. Acho que cacau dá uma bela grana. Cadê? Eu quero esses dois aqui. Tenho grana, tenho, ok. Agora vamos dar uma segurada aqui. A gente precisa fazer mais dinheiro, galera.
Sempre mais dinheiro, né? Sempre mais dinheiro. Ok? Vamos olhar de novo. Buff, 1.200. 10 mil Wasp. Uau! O Wasp realmente acertou a rota dele ali, né? O Wasp realmente acertou a rota dele. O cara tá indo bem. Aqui em Gilbrotar, deixa eu dar uma olhada. Cara, o risco de peste tá subindo. Eu não sei mais o que fazer. Porque tudo que eu poderia construir pra combater a peste nesse lugar, eu já fiz. Tá? São principalmente os novos... os hospitais. Isso aqui é um hospital, ele pega isso aqui tudo, mas não pega os de baixo, né? Ok, vamos colocar um hospital. Acho que por aqui mesmo. Vou colocar mais um hospital aqui, porque daí eu acho que eu consigo pegar praticamente todos, todo mundo que mora aqui. Desse lado aqui. Perdão, galera. Eu meio que já coloquei hospitais aqui em tudo. Não tem muito que eu possa fazer, não. Eu acho que é isso mesmo. É isso mesmo, galera. Eu preciso de um capital de giro bem maior do que eu tenho aqui. Caramba, demorou infinito pra fazer essa... cara, demorou muito pra fazer, pra me entregar esses navios. Vou até olhar aqui. Por que que tá tão lento? Tem um recarregar. Tem 5% ainda, tá vendo, galera? 14 de junho. Tá em andamento. I don't know. Sei lá se o jogo tá indo mais devagar do que o normal. Ok. Espero que agora vá na velocidade. Na velocidade decente. Poderia ter colocado esses caras pra irem voltar também, né? Tô perdendo tempo com essas. Com essa brincadeira, eu acho. As novas rotas. Mas isso tá ok. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Ops. 3. Se fosse 4, eu já ia começar a navegar. E além disso, eu preciso de capitães, né? É importante sempre ir olhando aqui. Pontos de comando, esse cara tem 4 pontos de comando. Ele já é meu, ok? Esse novo aqui, o cara tem timoneiro. Tem sua velocidade ao mar, isso é bom. Ele vai ter embarcador, assusta pirata e carpintaria. Ele não é um cara de briga, né? Necessariamente. Ele só é um cara que te deixa mais rápido. Eu vou contratar esse cara? Acho que a resposta é sim, porque eu tenho espaço para mais um, eu acho. Oh, crap, o cara sumiu. Fiquei conversando aqui. E o cara foi embora. Vamos dar uma olhada aqui de novo. Caracas, e aí? Como é que tá isso aí? 32%, ok, quase lá. Enquanto isso, fizemos mais uma grana aqui, né? Eu quero comprar o cacaueiro aqui. Cacau. Já é meu, na verdade. Isso aqui, a fundição agora. 34, é barato, na verdade. Eu quero isso aqui sim. Bem barato. E o pomar é um pouco mais caro. Vou deixar essa grana aí. Basicamente controlo quase toda a produção ali também. Ok, isso é bom. Aqui, isso aqui é fazenda de hortaliça, não me interessa muito. Tabacal talvez me interesse. É bem caro aqui, né? Tem muita produção de tabaco. E aqui eu tenho os tijolos. E basicamente é isso, né? O resto é de pessoas trabalhando nesses lugares, interessante. Ok, eu tenho minha nova frota. Então minha nova frota eu vou passar pra cá. Esse cara aqui vai ser o senhor Black. Essa frota aqui, perfeito. Então a minha frota do senhor Black aqui, eu quero inclusive adicionar um comandante assim que ele aparecer. Aparentemente não apareceu mais ninguém, então está ok também. Beleza, vamos lá. Eu quero navegar. Onde seu moleque? Ah, eu realmente tenho que ter um capitão com você, senão você não vai. Very interesting. Tá, então vamos deixar capitães aparecerem aí, porque eu realmente não quero tirar aqueles outros dois lá. Não acho que vale a pena. Talvez... capaz de fornecer itens e loot das nossas lojas. Eventualmente eu vou conseguir. Eu espero, eu acho. Maybe. Destilaria, talvez. Preciso de madeira e açúcar. Interessante, porque eu não tenho destilados, né?
Eu não vi itens. Cara, não tem lugar nenhum que produz destilado, na verdade. Realmente eu não tenho. Aqui é cerveja. Ah, aqui é milho. Aqui é milho. Aqui tem destilados em Barbados. Aqui em Granada também. Quer saber? Opa, capitão. Capitão disponível. Hello there. Assusta pirata. Beleza, contratar. Tá contratado, meu querido. Nem vi se você era forte o suficiente, mas você tá contratado. Então, deixa eu atribuir ela aqui. Beleza. Pera, eu não te contratei? Você é embarcador, você é assusta pirata. Esses caras aqui que eu tenho, né? Então, deixa eu te contratar. Oh, caramba, eu preciso de uma licença mesmo. Concessões, vamos colocar mais uma licença. Perfeito. E agora aqui, capitães, vamos contratar a mulher. Ok. Ufa. Atribui aí. Beleza, agora sim. Beleza, beleza, galera. Antes de mais nada, o que eu vou fazer agora é, de fato, criar uma destilaria aqui. Eu só quero garantir que eu tenho açúcar aqui perto. Eu tenho a produção de açúcar, engenho de açúcar aqui, ó. Por que eu não posso comprar isso aqui? Pera, eu não tenho licença de. Vou comprar então. Licença, perfeito. Eu quero isso aqui. 55 mil, beleza. E além disso, eu quero agora produzir destilados aqui. Uau, vai dar muita grana, galera. Vai dar muita grana. Negócios. Cadê? Opa, caramba. Vou ter que usar mais um ponto aqui. Destilados. Legal. Então, perfeito. Destilados, come on. Cadê? Cadê? Aqui. Destilados. Eu ia colocar naqueles lugares aí, mas não acho que vale a pena. Dois, três. Acho que três produções de destilado aqui já tá maravilhoso. Perfeito. Será que eu consigo numerar esses caras? Deixa eu fechar. Não, não consigo. Então, acompanhar isso aqui vai ser um pouco meio complicado. Mas ok, a gente vai conseguir. Vamos ir navegando aqui nessa beirada agora, descobrir as novas cidades. Ó, viu aqui? E ali tem destilado. Me ferrei. Me ferrei, galera. Vamos habilitar o mapa aqui agora. Aqui tem uns navios holandeses fazendo zoeira. Vamos dar uma olhada no que produz aqui, galera. Forminho, cacau, madeira e grão. Aqui eu consigo comprar licença? Consigo, né? Interessante, interessante. Aqui não tem nada de extraordinário nessa cidade, pra ser muito sincero. O que mais nós achamos aqui? Antigamente, no Port Royal 2, você tinha que passar muito pertinho, porque senão você corria o risco de perder, de avistar uma cidade. Espero que aqui não seja do mesmo jeito. Ó, achei mais uma. Cartagena. Aqui aparentemente tem muita produção, né? Que tem tabaco, café, algodão e hortaliça. Legal. Muito interessante. Eu sinceramente não sei que ponto é esse, que barulhinho é esse. Mas ela tá evoluindo aqui de alguma forma, tá vendo? Talvez pro próximo nível. Opa, cheguei num novo lugar aqui. Você, inclusive, tem produção de carvão, café, açúcar, grão e tem outra coisa aqui. Tem de luxo. Legal. Cara, eu vou comprar itens de luxo aqui, porque. Itens de luxo é uma coisa que nós não vamos. Nós não produzimos mesmo. Cadê? Eu quero. Acho que primeiro eu tenho que ter uma licença comercial aqui, né? Comprar uma licença comercial. E agora eu quero comprar itens de luxo. Cadê? Eventualmente isso aqui vai me dar uma grana, eu acho. Posso comprar tudo que o preço ainda tá bom? Como que isso funciona? Beleza. Ok. E além disso, quero contratar uns marinheiros também. Beleza? Ver se tem mais alguma coisa pra cá. Tem mais um capitão disponível. Eventualmente eu vou contratar ele. Não agora.
Eu tinha dito, né, galera, que eu acho que eu achava que desse lado é a Espanha. Costuma ser assim. O problema é que eu acho que depois da Espanha vem a França, né? E eu espero que nós não estejamos em guerra contra a França nesse momento. Portobello. Carne, cânhamo, milho e frutas, ok? Basicamente é isso mesmo. Tem essas produções aqui, né? Sempre é importante olhar as produções. Legal, esse lugar aqui não... Vamos ver como é que ele vai fazer aqui. Vamos ver o que, que tem por esse lado aqui. Estou fazendo uma grana, né? Deixa esse dinheiro ir acontecendo aqui. Aqui tem metal, cacau, tijolos e grãos. Mas tem artigos de confeitaria aqui também, interessante. E falando em interessante, deixa eu voltar aqui. Ver como é que tá isso aqui. Construiu. Então agora nós temos destilados aqui nessa região. Uma das coisas que eu poderia fazer também é começar. Já que eu tenho produção de destilados. Seria interessante ter oficina de luxo aqui. Oficina de luxo precisa basicamente de quê? Cerâmica. Cerâmica eu não tenho a mínima ideia onde eu posso buscar. Cerâmica eu preciso da olaria, que eu vou pegar tijolos e carvão. E daí eu posso fazer uma oficina de luxo. Cara, eu quero fazer isso. Eu tenho pontos pra isso? Tomara que eu tenha. Vamos lá. Concessão. Eu quero olaria. Eu quero isso aqui. Estou funcionando pra você no momento. Eu tenho que ter uma coisa adjacente. Eu tenho catedral aqui. Vejo melhorar uma igreja, uma catedral. Que se tiver mais de 1000 moradores, você não consegue um bônus de situação da cidade. Ou padaria, né? Só que eu não vou ter pontos o suficiente. Mas ok. E eu vou abrir uma olaria aqui já. Não tem por que eu não fazer isso. Deixa eu vir aqui. Olaria. Cara, eu deveria abrir a olaria num lugar onde eu tenho os itens pra olaria. Pelo menos tijolo. Tijolo eu tenho lá do outro lado. E carvão, onde eu tenho? Confesso que eu não me lembro. Que é metal. Em Caracas eu tenho tijolo, mas não carvão. Que é isso? Maná, que é isso, cara? Que é isso? Você tem carvão, mas a produção tá restrita. Não sei exatamente por quê. Isso aqui é alfaiataria, carpintaria, mina de carvão. Consigo comprar essas coisas? Consigo, na verdade. Carvão, carvão. Beleza. Carvão, carvão. Beleza. Ok. E o que mais? Que isso? Esse ponto de interrogação aqui. Okay. Praça da cidade, centro da cidade, permite comércio, sustenta, aumenta a situação. Ah, eventualmente não vou fazer isso. Então, beleza. Eu tenho carvão aqui. Eu tenho tijolo aqui em Caracas. Eu tenho carvão e tenho tijolo. Quero eu construir a olaria aqui? Acho que a resposta é sim. Quero, certo? Certo? Acho que a resposta é sim. Quero. Não tem por que eu não construir. Depois com a olaria, depois eu faço o item de luxo. Espera. Item de luxo. O que que leva mesmo? Cerâmica e ferragem. A cerâmica eu vou fazer ali na olaria. E ferragem eu tenho aqui do lado. Acho que tá ótimo isso. Deixa eu achar meus navios aqui. Black. Ok. Continuar navegando. Ei. Um momento. Bora. Navegar aqui e esperar não avistar o senhor... Senhorita França. Pior que eu acho que a França já vai começar, já. Aqui eu tenho mais olaria. Legal. Produção de olaria, hortaliça e açúcar. E aqui poderia produzir carvão, cânhamo, açúcar. Açúcar aqui é bem alta, né? Sempre 10%. Interessante. Talvez eu devesse fazer Gibraltar um lugar que eu não produzo matéria-prima, mas só manufaturados. Talvez isso valha mais a pena. Não tenho certeza. Porto Cabrezas.
cacau, café, tijolo e fruta. E é basicamente o que ele tem aqui. Tem umas ilhazinhas assim que tem coisa, que tinham cidades. Mas eu acho que isso tá... Idol, na verdade. Mas eu me lembro de ter ilhas que tinham algumas cidades, sim. O que, que tem pra cá? Achei tela, perfeito. Daqui a pouco eu vou dar uma missão pra esse cara. Não vou ficar andando com ele pra sempre, não. Da The Belize. Interessante, que tem muita produção de milho. Na verdade, o que, que você produz? Uau, produz um monte de coisa. Tem de luxo, milho, tijolo, cerâmica, rum e metal. Interessante que eles produzem um monte de itens de luxo, né? É bem interessante isso. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. 98%. Ó, vai Adoli. Interessante, produção. Bastante carvão. Ok, eu não vou comprar nada aqui não. Sevilla, perfeito. O que, que produz aqui? Interessante. Legal. Poderia me dar alguns pontos aqui, né, galera? Tô pesquisando sete mares aqui pra gente, Cisal. Eu quero... Eu queria achar a capital deles. Tá. Oh! Bora. Não tá rolando, não. O tiro do jogo, um terço concluído. Boa. Quero que esse cara venha pra cá. Nós vamos delimitar o que, que nós queremos. Ok, eu tenho mais um ponto de fama. Vamos nas concessões. Vamos nos itens de luxo. Perfeito. E aqui em Gibraltar, obviamente, nós vamos produzir itens de luxo. Certo? Talvez eu delete essa produção de carne aqui, que ela não me leva nada pra lugar nenhum. Basicamente. Produção de item de luxo. Come on. Cadê? Ok. Quero... Aqui. Aqui talvez, ok. Isso aqui é destilaria e rum. Cara, eu realmente acho que não vale a pena manter carne aqui. Poderia produzir outra coisa. Por exemplo, padaria. Padaria aqui seria interessante. Ao invés de carne. Cadê essas produções de carne? Cervejaria. Pintaria. Acho que carne tá aqui, né? Fazenda de gado. E ela nem é minha. Eu consigo deletar isso aqui? Vamos dar uma olhada. Você pode demolir os seus negócios. Ah, eu tenho que comprar. Tem que ser meu. Se não for meu, não vai. E tem hortaliça aqui também, né? Que é bem meh. E tem hortaliça também. Tem hortaliça e tem carne. Eu vou deletar carne primeiro e eventualmente, se eu precisar de mais espaço, eu vou deletar hortaliças. Mas por enquanto isso aqui tá mais do que ótimo. Acho que isso aqui já vai dar uma bela grana pra gente. Olha a quantidade de dinheiro que nós temos, né, galera. Galera, eu vou encerrar. Muito obrigado por ter assistido. Até o próximo episódio de Porto Royale. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.